Presidente do Conselho de Administração GMN S.A. Teteng, e a situação da pandemia, o governo precisa de uma contrapartida ou mediação. Conselho de Imprensa Timor-Leste, quinta ou sexta semana, né, realiza diálogo ida o tema Mídia Convencional e a Era Digitalização. Presidente do Conselho de Administração Grupo Mídia Nacional, S.A., no dar orador e a diálogo na Teten, surto Covid-19 durante Tinanrua, halo imprensa Barak Maktaka. Mas bem, os histórios seluk, papel mídia e a tempo surto Covid-19 importante tebes, onde divulga informação ba comunidade, quando ba prevenção, não mas informação seluk nebe liga ba surto mundial nem. E a caso de morte, está tendo muito bem a empresa Barak Taka, impacto da publicidade, e tá depende los para que eu vá fontes de rede, os governos, os programas dele. É que eu enxergo o ciclo de social secretário de Estado, o presidente do Conselho de Imprensa, ao nem cada ita média lá, ao nem a tomar isso subsídio, é que eu também falo contrapartida serviço ao governo e a situação pandemia. A foi exemplo em Portugal, e a tina goto cotina nem se reta no apoio o governo bota teves para a média toma aqui em Portugal. Lá o subsídio, é que a ajuda o serviço, porque a situação pandemia, né? Informação para, é que todo o povo tamba influência redes sociais também, e também programa ULUC, com a utilização marca vacina, programa vírus terácico. Mas para que pouco nela informar. E podia ter tempo ser nem marca, governo, aula de atendimento governo, podia, a não encantar que é um momento ser uma pele, a tua oportunidade de serviço médio. E a diálogo Lorong Ruane, presença orador na Insanulu Resin, composto os jornalista senhor José Ray Larang Noray Liur, nomos na Imba Medesira. Justiniano Nano, ZMN.